Olá, pessoal! Chegamos à terceira dica de filosofia do direito do nosso curso de questões comentadas e nós vamos explorar uma questão de 2013, um pouco mais antiga, mas que retrata um tema que é muito, que cai com frequência e que pode aparecer novamente no seu vídeo. Esse assunto já foi cobrado anteriormente e trata aqui do estudo de Kant. Isso mesmo. Vejamos só. Manter os próprios compromissos não constitui dever de virtude, mas dever de direito, a cujo cumprimento pode ser forçado. Mas prossegue sendo uma ação virtuosa, uma demonstração de virtude. Fazê-lo mesmo quando nenhuma coerção possa ser aplicada. A doutrina do direito e a doutrina da virtude não são, consequentemente, distinguidas tanto por seus diferentes deveres como pela diferença em sua legislação, a qual relaciona um motivo ou outro com a lei. Esse excerto aqui, ele trata, na verdade, da ideia de virtude, que está por trás de toda a conduta praticada dentro do pensamento kantiano. Isso vai ser relevante para que nós possamos distinguir o conceito de direito e o conceito de moral. Vamos lá. Pelo trecho acima, podemos inferir que Kant, e aqui nós já temos o direcionamento da nossa questão, que Kant estabelece uma relação entre direito e entre moral. A esse respeito, assinale a alternativa correta. Então, antes de analisar as alternativas, vem comigo aqui. Kant ele trata da teoria do conhecimento e estabelece dois modelos básicos. Certo? Teoria do conhecimento a partir de dois modelos básicos. Ele analisa esses dois modelos e constrói o próprio. Veja, o primeiro modelo básico conhecido por nós é o empirismo de Descartes. Certo? Que diz o seguinte, que o conhecimento está no objeto, sendo que todos os princípios necessários decorrem da experiência sensível, ou seja, decorrem da análise empírica. O conhecimento em si, a obtenção do conhecimento, o conhecimento de um determinado ser, está na análise desse ser, está na observação desse ser. Esse é o modelo. Em contraponto, nós temos um modelo racionalista de Hume, que diz o seguinte, que o conceito está no sujeito, não no objeto, como diz Descartes, sendo que a experiência controlada é pelas regras da razão humana. Então você veja que nós temos dois focos de análise aqui distintos. Para Descartes, o conhecimento se dá pela análise do objeto. Para Hume, ele diz assim que o conhecimento se dá pela análise da pessoa, do sujeito, do raciocínio que essa pessoa constrói sobre aquele determinado objeto, fato ou acontecimento. E agora, pessoal, qual é o modelo de Kant? Kant vem e desconstrói esses dois modelos para dizer o seguinte, que o conhecimento, segundo ele, está na relação entre objeto e sujeito. Não é apenas o, não, vejam, não é apenas o objeto, não é apenas o sujeito, mas é o sujeito mais o objeto. Nós não conhecemos determinado objeto por aquilo que ele é propriamente. Então ele diz assim, nós não podemos conhecer o objeto apenas pelo objeto propriamente, mas pelo que a nossa razão processa a respeito dele. Esse é o modelo kantiano de pensamento, certo? Então, primeira coisa, teoria do conhecimento. A partir disso, ele continuou o desenvolvimento teórico dele e numa outra obra ele trata sobre direito moral, que é o conteúdo da questão que nós vamos analisar ali. Vejam, direito e moral são analisados por ângulos distintos segundo o pensamento de Kant. Kant diz assim que, em regra, agimos de forma moral e de acordo com o direito. Mas a razão de cada um, ou seja, a análise do sujeito de cada um desses elementos é diferente. E agora, prestem atenção. A moral kantiana é uma aplicação do imperativo,
do imperativo categórico. Qual é esse imperativo? Juízo sintético a priori da moral, as máximas subjetivas, ou seja, as máximas subjetivas, as máximas próprias. É o imperativo categórico aplicado internamente. Respeito às normas morais decorre de fatos internos da própria pessoa. No direito, vejam só, pessoal, ele está embasado na moral, então eu vou assinalar isso aqui com uma outra cor aqui para que você lembre. O direito ele não está desatrelado da moral, mas, pelo contrário, está embasado na moral, mas constitui uma aplicação do princípio universal do direito. Esse é o imperativo categórico dele, aos fatos que ocorrem na sociedade. Então, você veja que é diferente. Ao passo em que nós temos um juízo sintético a priori moral, que são analisados internamente, aqui nós temos um princípio universal jurídico que é analisado de acordo com os fatos que ocorrem na sociedade. A observância das normas decorre do receio de sanção. E há um poder institucionalizado para fazer valer a lei. Certo? Agora vamos responder a questão. Vejam só como vai ficar fácil. Diz ali a questão na sua alternativa A. O direito e a moral são idênticos. Está errado. Nós vimos que não, que eles são analisados sobre ângulos distintos, que o direito está pautado na moral, mas não são idênticos. Alternativa A. Correto. A conduta moral refere-se à vontade interna do sujeito, enquanto o direito é imposto por uma ação exterior e se concretiza no seu cumprimento. Perfeito. Ainda que as razões de obediência do sujeito não sejam morais. Essas razões de obediência decorrem, como nós vimos ali, da sanção. Está perfeita, pessoal. Está perfeita, pessoal. Essa alternativa, e portanto aqui nós temos como correta a letra B. Agora vamos identificar os erros das demais. A coerção, tanto no direito quanto na moral, é um elemento determinante. Vejam, pessoal, embora a coerção seja elemento determinante para a moral como para o direito, ela fala aqui que a coerção, tanto no direito quanto na moral, é um elemento determinante. É na possibilidade de se impor pela força, independentemente da vontade, que o direito e a moral regulam a liberdade. Qual que é o erro, pessoal? A moral, ela não se dá pela força, mas por algo interno ao sujeito. O direito se dá pela força, pelo receio da sanção, pelo poder institucionalizado estatal. Mas a moral não. Então aqui está errado. Ambos têm a coerção como elemento determinante. Mas como que se dá a coerção aqui moral? A coerção moral é interna e a coerção do direito é externa. Então essa que é a grande distinção que você tem que fazer aqui. Por fim, direito e moral são absolutamente distintos. Nós vimos que não, pessoal. Eles estão intrinsecamente relacionados, mas são analisados por aspectos diferentes, o interno e o externo. Consequentemente, cumprir a lei, ainda que espontaneamente, não é demonstração de virtude moral. Muito embora não seja. Nós vimos ali que se cumpre a lei em razão da sanção. Veja, que as razões da obediência do sujeito podem nem ser morais, mas nós não podemos afirmar que são totalmente distintos. Perfeito, pessoal? Com isso, nós chegamos aqui ao final dessa questão. Gabarito dessa questão é a letra B. O pensamento de Kant é muito importante, é importante que você conheça a distinção entre direito e moral, mas a teoria do conhecimento de Kant também é muito relevante, assunto que eu entendo que não vai demorar muito para que a FGV venha cobrar em prova. Espero que vocês tenham aproveitado e compreendido o assunto e desejo a vocês uma excelente preparação aí rumo à OAB. Forte abraço e até a próxima.